A Hanabi é um boneco tão bosta que o Clint Level 1 dá quase meia barra nela. E olha que esse boneco merda tomou o rework. Não, Hanabi fechar 3 itens ali, pô, faz nada. Só os clones amassando, mas meu time ali também, filho. Since this is so, it's better to accept it. Ah, não vi o cara aqui pra dar o KS. Vou dar Ivar, tem um ult. Puta, meu clone aí, pão. Ai, ai, era uma Valentina ultando o Terisla. Mano, eu juro, eu pensei assim, aqui acabou, filho. Oxi, é o flash da Ruby, é o flash da Ruby. O cara entrou em choque, filho. Meteu um flashzão ali pra frente, pô. Show de horrores essa partida aqui. Tá maluco, pô. Mas eu juro, eu vi a animação da...